nós vamos trabalhar a escola. Vamos falar sobre os funcionários da escola. Na escola trabalha professores, diretores, coordenadores, trabalham as meninas da limpeza, trabalham as secretárias. A professora vai mostrar agora para vocês um vídeo muito legal da escola, que fala sobre a escola e também pra gente matar um pouquinho da saudade, ok? Vamos assistir o vídeo. Sabe o que é que eu digo quando acordo bem feliz de manhã? Bom dia! Tomo meu café porque o dia vai ser muito legal. Bom dia! Ei, levante agora, já chegou a hora. Sabe por que eu tô tão feliz? Ei, eu vou pra escola. Ei, eu vou pra escola. Na hora do recreio, corro, brinco, jogo bola. Vejo meus amigos, vem brincar comigo. Sabe o que é que eu digo quando acordo bem feliz de manhã? Bom dia! Tomo meu café porque o dia vai ser muito legal. Bom dia! Ei, levante agora, já chegou a hora. Sabe por que eu tô tão feliz? Ei, eu vou pra escola. Ei, eu vou pra escola. Na hora do recreio, corro, brinco, jogo bola. Vejo meus amigos, vem brincar comigo. Ei, eu vou pra escola. Ei, eu vou pra escola. Ei, eu vou pra escola. Pra escola. Então, crianças, o que vocês acharam do vídeo? Eu fiquei morrendo de saudade de vocês aqui na nossa escola e todo mundo que trabalha aqui também está morrendo de saudade de vocês. Agora a professora vai explicar a tarefinha que nós vamos realizar no livro de Natureza e Sociedade. Vamos lá? Vamos para a explicação da atividade. Na atividade da página 61 do livro de Natureza e Sociedade, vocês vão desenhar dentro do quadrado a pessoa que ensina vocês a ler. Vocês vão desenhar a professora. Na atividade da página seguinte, na página 62, vocês vão observar a imagem e depois aí pintar as pessoas que trabalham na escola. Vocês vão pintar o diretor, a professora, o faxineiro e a coordenadora. Na página 63, também do livro de Natureza e Sociedade, fala assim: as crianças abaixo representadas, bem que poderiam ser seus coleguinhas. Que tal pintar a imagem? Então, vocês vão pintar todas as crianças bem bonito e bem colorido, ok? Agora é com vocês. Então, crianças, infelizmente, nosso vídeo vai chegando ao fim. Hoje nós aprendemos um pouquinho mais sobre a escola, matamos a saudade. Agora, um beijo, bom final de semana, bons estudos e até o próximo vídeo aula. Beijão! Fica com Deus e bons estudos!